Incessantemente ouvir a voz do teu Senhor. A oração parece não subir, a unção parece não fluir. Mas lembre-se também que já orou e sem respostas de imediato ele ficou. E nem por isso ele foi rejeitado por Deus, e nem por isso ele foi derrotado, e nem por isso ele deixou de viver 24 horas para o seu Senhor. Mas ressurgiu das cinzas, e como os ossos secos também levantou. E quem o viu humilhado terá de vê-lo exaltado, porque já é o tipo de crente que sabe adorar ao Senhor na hora da dor. Porque ele não desistiu, porque não fraquejou. Ignorou as suas chagas, olhou pro céu e adorou, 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 adorou. E se já apesar da dor conseguiu adorar ao Senhor, como é que não vamos viver? Como é que não vamos viver? 24 horas de adoração, 24 horas de louvor e comunhão, 24 horas dizendo não, 24 horas mergulhado na unção. 24 horas de adoração, 24 horas de louvor e comunhão, 24 horas dizendo não, 24 horas mergulhado na unção. 24 horas de vitória pra você, 24 horas de poder, de poder, de poder, de poder. Na perda você adorou e disse: o Senhor, o teu Senhor, o tomou. Em meio às chagas da humilhação você falou: bendito é o nome do Senhor. Como Deus virou o cativeiro de Jó, Deus vira o cativeiro e te levanta do pó pra vencer e viver. 24 horas de adoração, 24 horas de louvor e comunhão, 24 horas dizendo não, 24 horas mergulhado na unção. 24 horas de adoração, 24 horas de louvor e comunhão, 24 horas dizendo não, 24 horas mergulhado na unção. 24 horas de vitória pra você, 24 horas de poder, 24 horas de vitória pra você, 24 horas de poder, 24 horas.